Meus amigos me perderam no teto do Nether, mas eles não sabiam que eu conhecia o caminho de volta. Meu objetivo era zerar Minecraft antes deles me matarem. Eu serei caçado por todos eles quando eu sair do Nether. Será que eu vou conseguir? Beleza, então, a gente tem 5 minutos pra nos prepararmos. Eu tenho 5 minutos pra sair do Nether. E vocês têm 5 minutos pra sair, pra se prepararem aí, pra pegar os itens necessários. Beleza. Exato. Agora o problema é, como que eu vou sair daqui, velho? Aí que tá o problema. Mano, o servidor tá meio lag, velho. Põe o bloco e o bloco não vai, tá ligado? Mano, uma pergunta. Esse vídeo aqui você vai colocar legenda? É, mais ou menos, velho. Um pouco. É o quê? Essa coca é genta? O que que você falou? Se eu vou colocar legenda no vídeo. Então... Hoje eu posso te matar já, mano? Aqui. Mano, primeiro eu tenho que sair do Nether. Se eu sair do Nether antes dos 5 minutos, aí vocês podem começar a me caçar, entendeu? Tá, mas evitem sair do local de spawn de vocês, viu? Olha aí, tem um buraco aqui, ó, dá pra gente minerar aqui, ó. Ah, eita, bem, cara, o burpe já estourou. Eita, caiu dentro do buraco. Fazer uma picareta aqui de pedra, mano. Eu peguei já todos os baldes da vida. Beleza, já encontrei o portal de saída aqui deles. Olha só, rapaziada. Bora cavar aqui. Rapaziada, deixa o like, tá ligado? Com certeza. E passa no canal também do Fafado. Passa no meu canal aí, galera. Ó, mano, agora então, né? Mano, eu vou falar pra vocês. Deixa eu só falar pra vocês que eu tô com muito lixo do Inv. Dá aperta aqui, mano, tá ligado? Não, mas é bom, tá ligado? Tá bom. Encontrei o portal, mano. Tem uma crashing table aí, ó, quem quiser usar. Mano, eu encontrei o portal, mas não vai entrar agora não. Tem um esqueleto aqui, velho. Cara, tem muito mob aqui. Eita, cara, tem ferro aqui. Tem que fazer uma tocha aí, né, velho? Tá muito escuro, mano. Pra mim tá clarinho, aumenta o brilho. É, eu tô sem fogo. Ai, cara, eu vou morrer, cara. Eu tô usando Minecraft padrão, velho. Tô usando mod, não. Mano, só vai, velho. Eu acho que depois quando ele ganhar 1.8... Tá no full bright pra mim, só que tá muito escuro. Já? Por incrível que pareça, foi muito rápido. Aí, cara, eu tô morrendo, cara. Aí, cara. Você tá na vila, né? Você tá na vila, né? Porque ele tá aqui, ó, velho. Ward, já morreu? Cara. Não. E o de comida, velho. Achei. Me tem comida aí? Tô com meio cora. Mano, tô com quase meio cora também. Preciso de comida, velho. Mas esse bagulho aqui de F tantos mais B, mano, não tem. Ó, tamo numa vila aqui, mano. Tem comida aqui na vila, pelo menos. Beleza, cabal. Parei pra pensar nisso agora. Tô matando já? Ah, não, mano. Já era. Era? Era pra matar, não? Já era pra matar. Oxi! Ó, tem um afogado aqui, ó, velho. Nossa, morri. Tu vai morrer pro afogado, mano. O Capax aqui, ó. Capax vai matar o Capax. Morreu meio rápido, né? Não, é quando morre pra... Capax, você tem quantas tentativas que tá vendo? Você tem quantas tentativas? Não, quando morre pra mob, não... Não importa. É quando morre pra player. Cara, eu tô quase morrendo. Mata o esqueleto aí, por favor. Não, mas eu te matei. Pô. Eu vou morrer, mano. Eu vou morrer. O esqueleto que me matou. Preciso recuperar a vida, pô. Tá matando os peixes aqui, mano. Ah, não, Capax, Heisley, Vin, Jake, Aventura. Ô, me transporta aí, Capax, por favor. Nossa, Deus, eu tô numa ilha aqui, mano. Você foi morto? Ui, o escanto matou. Mano, vou teleportar você pra alguém muito aleatório. Morrer, pô. Mas eu tenho. Não, velho, quase que eu morro. Tem uma carne podre aqui que eu vou comer. Ô, a carne do zumbi. Dane-se, tá ligado? Ó, tem um baú aqui, velho. Onde é que tá o zumbi? Ah, não tem nada no baú, velho. Pai, tem essa carne aqui. Onde é que eu matei o Capax mesmo, meu? Mano, o problema é que eu perdi muito item. Ó, oh, tem um... Ah, mano, meu Minecraft tá em português de Portugal, cara. Por isso que tá o texto tudo estranho. Mas dá pra você entender, dá, não? Tive uma ideia, mano. Dá pra entender, mas acho que eu vou modificar. Sei lá, velho. Vou ficar bem rapidão aqui. Pra ninguém me matar. Mas ninguém vai te matar, não. Tá bom. Qual foi o... Ah, morri, velho. Pro esqueleto. Nossa, ainda bem que eu peguei o zito do mano, BR. Agora eu tô vivo. Ô, mano, ninguém marcou meu spawn, velho. Agora. Agora você pediu pro Capax teleportar pra alguém. Dá TP aí, alguém aí, pô. Vou dar TP você, peraí. Acho que esse vídeo aí vai dar bom, mano. Confia. Aí. Rapaz, já vou ir pro Nether. Pegou seus itens, Ori. Dá TP. Vem cá. Caraca, mano, esse que é tu chato, tio. Dá TP pra mim aí, Ori pra mim. Mano, meu Deus do céu, Fio, já. Pegou os itens. Mano! Que isso, mano, cara? Para de bater. Que esqueleto mais chato, tio. Me transporta de volta. Devia ter uma casa do ferreiro aqui, velho. Com baú, sei lá. Não podia ter, né? Ah, mano. Que merda, velho. Esqueleto, mano. Nossa, mano, o Capax morreu, mano. Não morri. Mano, esse esqueleto tá muito chato, velho. Mano, pior que não é só uma, né? Mano, tem muito esqueleto aqui, velho. Muito. Agora que você viu? Sim, eu já vi faz tempo, na verdade. Beleza, peguei mais 24 pedras e é isso. Mano, cara, mas que dificuldade que tá estranho aí. Fácil. Tem aranha. Fácil.
Tá no fácil. Cara, minha vida tá descendo, minha fome tá descendo muito rápido, credo. É, mano, nossa. Minecraft atualizou, pô. Mano, tá agora tá amanhecendo, mano. Nossa, vê, eu vou morrer. Baixo, vou matar o Enderman ali. Ah, não, ele teleportou. Vem cá, Enderman. Não, zumbi, sai, zumbi. Ah, não, cara. Não, cara, o zumbi atrapalhou matar o Enderman. Meu Deus. Eu pago você, mano. Sim, cara. Mata o zumbi. Até de dia, mano, acho que eu vou fazer umas tochas aqui, flodar de tocha aqui, velho. Moral, mano, tá sendo muito mob. Usa as tochas quando você for minerar, cara. Mano, Bé. Fala. Você percebeu que a gente tá numa camada, que é a camada... O que? A camada que a gente tá aqui vendo. Vê se eu acho algum nick de alguém aqui no jogo. Não, acho que... Gente, acho que é melhor a gente ir pra camada 13, mano. Cara, esse negócio tá impossível, mano. Tem muito mob, mano. Que é isso? Eu acho que era melhor capaz de ter colocado num fácil, hein, mano. Já tá no fácil. Mano, você pegou meu peitoral. Não, cara, eu peguei ferro, esquentei o ferro e fiz o peitoral. Como é que eu peguei seu peitoral? Porque eu tinha um peitoral. Ah, então roubado. Roubaram meu peitoral? É, Rio de Janeiro, pô. Rio de Janeiro, Minecraft. Eu vou fazer o seguinte, mano, eu vou usar X-Ray. Não, pode usar X-Ray não, hein. Deixa eu vou minerar aqui, mano. Eu tô brincando, né, pô. Você acha mesmo? Você tá vendo minha visão, né? Que eu tô gravando. Então, aí, gente... cara, vou matar o Enderman, se eu não morrer antes. Eu vou cavar então pra camada 13, então, uma vez se eu acho alguma coisa. Primeiro eu preciso pegar madeira, né, mano? Opa. Mano, o que acontece? O que acontece se eu tiver lá na camada 3 e eu tiver com fome? Aí você morre de fome. Ô, mano, a gente tem que matar o Capax, mano. Cadê ele? Tá ligado? Então, eu fui pra um pouquinho longe. Mano, o foda do Capax, mano, é que, tipo, só tem que estar no End já, no End não. Só tem que estar no Nether já ajuda ele 1000%. Vocês podem ir pro Nether também. Bora pro Nether, então tem lá. Só que eu tô com pouco item, pô. Mas sabe o que a gente pode fazer, mano? Vamos tentar achar o Templo dos Pigli lá, mano, pra gente achar ouro. O ouro a gente troca com eles e pega bagulho. Mas eu acho que é melhor a gente fazer um full iron, mano, pra nós. É isso, mano, que eu tô tentando fazer, velho, porque... Cara, eu não morri, mas por um fio, você não sabe o que é um... Ô, oh, mano, ainda bem que eu não vou editar esse vídeo, cara. Cara, eu morri do jeito mais idiota possível. Faz coordenada aí dos seus itens. Eu peguei. Coordenada? Eu já morri, eu tô lá do lado do planeta. Cara, agora eu me ferrei, eu perdi tudo. Nossa, deu muito bom pra mim agora, mano. Deu muito bom pra mim, tá ligado? Sabe por quê? Por quê? Por quê? Eu vou fazer muita tocha aqui agora, mano, que eu tava só tava com 4. Aí agora vai dar pra minerar muito mais, mano. É, mano, agora eu literalmente me perdi da vila. Na fornalha lá, na vila, tem muito carvão que eu botei. Tem alguns carvão, na verdade. Não, carvão pode até ter, né, moço? Mas... Mano, não sei... Ô, Jake, eu não sei se você joga Minecraft de verdade, mano. Dá pra tu fazer carvão, literalmente. Eu sei, carvão vegetal. Eu sei. É, então. Que é isso que eu Foi fiz, Foi isso pô. Que eu fiz, ô animal. Que praga é essa? Tem uns 20 mob aqui. Que é isso? Pronto, tô na camada 13 e agora eu vou cavar aqui, mano. Cava até a camada 11 pra ver se encontra diamante. Encontrei redstone. Mata o Capax aí, Ori. Vou encaixar ele, né, pô. Ele falou que ele tá fora da vila, Ori. Fora da vila? Mas, ele disse. Mano, é muito longe, cara. Não, eu tô no mesmo bioma do 6, mas fora da vila. Não, mas o bioma é muito grande, cara. Passa coordenado, então. Cara, então é pique esconde, então. A gente vai ficar procurando você pelo universo inteiro. É, mano, o vídeo vai dar uma hora. A gente não achou ele, né, Ori? O mapa é gigante. É por isso. Mano, era pra ser um mapa que tinha, tipo... Tinha, tipo, o finalzinho dele, tá ligado? Esse quadrado. Se tivesse barreira... Tipo, polícia ladrão, tá ligado? Tipo, polícia ladrão. Você tá engraçado. Polícia ladrão lá. Você tá engraçado. Os que é o tuque pra gente ter esse vídeo, tá ligado? Não. O Capax tá aqui. Pronto. Oxi. Morri. Agora abre o vídeo aí, tá ligado? Acabou o vídeo, ó. Acabou. Acabou. Ué, ele tava tão fraco assim. Nossa, o Minecraft tá rodando a 30 FPS, mano.